finishing daddy, yeah? Oh, I'm finishing daddy, you remember me, yeah? Oh, yeah? Oh, come on. Oh, can I follow see dad, my dear? Oh, did you say anything? Eu acho que ela tá abrindo a asa pra te abraçar, tu já reparou? Eu acho que é isso, cara. Será que é isso? Ela nunca abriu a asa assim? Diz que ela tá abrindo a asa pra te abraçar, cara. Meu Deus do céu, amor. Olha isso aqui. Olha como ela tá. É, ela nunca ficou assim, não. So